Imprensa o Serginho que é brasileiro, Serginho tem quilometragem. Começou lá no interior de São Paulo, começou no Linense, jogou em vários times do interior de São Paulo. Tá aí o camisa 10 do Wilstermann. Ele vai pra cobrança, os grandalhões pra área. Gol de Centeno para o Jorge Wilstermann. Na cobrança do escanteio do Serginho. O gordinho Centeno subiu de cabeça mais que todo mundo. E ali na primeira trave desviou para o fundo da rede, matando a chance de defesa do Martin Silva. Você viu a pressa do Serginho na cobrança do escanteio? O Wilstermann, toda vez que joga em casa contra adversários que não vêm da altitude, o Wilstermann sabe, o jogador sabe que a pressão inicial pode render fruto de um gol, às vezes mais que um gol. E esse gol acontece com 6 minutos. Gol de Centeno, hoje capitão do time. 1-0 para o Wilstermann. E o segundo. E o segundo é gol do Jorge Wilstermann. A gente teve uma variação na nossa imagem. Aparece com a bola aí o Pedriel. Não tivemos a saída. Pedriel, gol de Pedriel, Luiz. Pedriel é o homem do gol. De cabeça, a gente destacava que ele é grandalhão. Tá aí o Serginho de novo participando da jogada. E o Pedriel vem pelo meio, desvia. Vai na gaveta do Martin Silva.